Galera, estamos aqui hoje, vamos mostrar para vocês aí, o cliente relatou, entrou em contato com a gente, que essa New Tucson aqui, ela tava fazendo barulho, para ele era um barulho no motor, né, como se fosse um barulho mais grave. Certo? A gente, com o nosso time, a nossa equipe, a gente já detectou o problema, usamos a câmera boroscópia. A gente detectou que nesse carro aqui houve uma trinca no coletor de escapamento do carro, fazendo o barulho forte do motor. E aí a gente vai passar para o cliente e vamos resolver o problema dele. Então, se o seu carro está apresentando algum barulho no motor na primeira partida, chama o nosso time, que a gente tem os melhores especialistas e vamos resolver o seu problema. Tamo junto, galera!